Oi pessoal, eu sou Constanze, sou a mãe do Pete, da Sophie, do Johannes e da Emily, que é minha caçula, que está aqui comigo em casa. E hoje eu vou falar sobre o Dia das Mães, nesse momento difícil que a gente está vivendo. Eu acho que é tudo uma questão de atitude impossível, um pouquinho. Você tem que se ocupar com coisas que fazem bem para você. Então eu estou fazendo yoga todos os dias. Tô meditando todos os dias. A gente faz tudo junto. A gente faz a yoga junto, a meditação junto, a gente cozinha junto. Então a gente tá bem próximo. E eu acho que ela tá mais sensível, ela fala mais, a gente conversa mais, fazendo TikTok, chama isso assim. E aí a gente faz essas coisas, é muito gostoso. A gente tem que aprender de viver mais o dia a dia. Que a gente sempre vive de um jeito, uma é muito corrido tudo, mas olhar mais, aproveitar mais cada momento do dia. Curtir isso, por exemplo, você vai jantar bonito, faz a mesa bonita, põe uma toalha na mesa, faz uma receita especial, coloca uma vela, compra uma flor, se arruma, fica bonita, sabe? Isso dá também autoestima e celebrar esses momentos com os mais pessoas mais amadas que você tem nessa vida e curtir. Fazer o melhor disso.